nós felizmente temos um Presidente da República que está no início do mandato, tem todo o seu mandato que vai cobrir a próxima legislatura, é uma pessoa que os portugueses gostam, que os portugueses respeitam, que sabem que tem autoridade, e alguém acredita que com Marcelo Rebelo de Sousa como Presidente da República podíamos ter uma maioria absoluta que pisasse o risco? Bom, não pisava o risco dois dias, era o primeiro e acabava. Portanto, acho que há... Eu digo.